Aqui hoje, aqui, mano, pegadinha inédita, hein? Vamos rir no João Kleber Show. Isso é assim, né? Isso, frente pra cá. Frente pra cá, isso aqui no meio. Aqui, né? Isso. É aqui, né? Isso, abaixa bem, abaixa o joelho bem. Ah, tá. Aqui esticadinho. Tá. Isso aí, vai lá. É isso aqui e levanta. Vai lá, vai. São 10, hein? 10. Ah. Que é isso? Tá passando bem, mano? Que isso, mano? Oi? Tá nervoso? Ah, mano, a academia tá todo olhando. Qual é, pô? Ah, mas o que que tem, pô? Aí, Só? deixa eu fazer meu treino aí, continua gemendo aí, valeu? Fica à vontade Pra aí. ficar nervoso? Nesse domingo você Primeiro vai dia, você rir tem moral de dar uma muito no força João aqui, não? Kleber Show. Vamos rir, vamos rir. Mais fechado. Onde que é? Aqui, ó. Aqui. Isso, Aqui. E fecha. isso. Fecha, tá no braço aí. Ah, tá. Sobe e desce. Aqui. Assim, né? Isso. Vai até embaixo. Ah, tá aqui. Sobe, trava e desce tudo. Vamos lá. Gostoso, hein, velho? Bom, né, meu? Pra sentir o braço, Ah, viu? treinar é outra pegada, né? Comecei ontem. Vamos lá. Aí. É esquisito aí. Nossa, eu tô aqui. Pode Vamos continuar? lá, vamos lá. Vamos lá. Você puxou agora Toninho, com tu é tudo. maluco, meu. Quem foi? Vamos lá. Tá esquisito aí. Precisa gritar assim? Ah, não. Tá estranho. Pode ir, opa. Hã? Não, para O que aí. que foi? Não. Que O que isso? foi? Tá atrapalhando? Deixa quieto aí. Esses gritos aí não dá não, velho. Deixa Só quieto. tem maluco nesse programa. Falou. Meu príncipe encantado. Você. Nossa, como eu te procurei. Sério. Você não tem ideia. Eu me apaixono facinho. Mas a minha mãe, ela faz um feitiço assim, às vezes. E os homens acabam fugindo de mim. Eu Não também sei. me apaixono. É? Ai, que delícia. De repente você toparia dar um beijo em mim assim? Opa, lógico. Fecha o olho, fica bem tranquilinho, que eu vou te dar um beijo assim, bem gostoso, bem suave. 1, 2, 3. Já. Pronto! Nunca mais você namora com ninguém, viu? Nunca mais! Você não namora mais. E você não vai funcionar com mulher nenhuma mais, tá bom? Que isso? Ela é minha filha. A partir de hoje, o seu brinquedinho não funciona mais.